inovação, inclusão social, credibilidade, gestão democrática e um serviço de excelência. Espelham o conceito do IFAO, Instituto Federal de Alagoas, na educação profissional do Estado em mais de um século de existência. Com a criação da Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica que implantou em todo o país, 38 institutos federais, 2 CEFETs, 1 universidade tecnológica e o Colégio Dom Pedro II. O Instituto Federal de Alagoas, IFAO, surge como resultado de uma junção entre o Centro Federal de Educação Tecnológica de Alagoas e a Escola Agrotécnica Federal de Satuba. O IFAO expandiu em 2010 suas atividades às demais micro-regiões do estado de Alagoas e atualmente dispõe de 15 campi distribuídos nos municípios de Maceió, Satuba, Rio Largo, Munici, Maragogi, Viçosa, Palmeira dos Índios, Santana do Ipanema, Piranhas, Batalha, Arapiraca, Penedo, Coruripe, São Miguel dos Campos e Marechal Deodoro. Com um moderno projeto arquitetônico, as novas unidades são dotadas de salas de aulas climatizadas, prédios administrativos, espaços de convivência, centros esportivos e culturais, amplos estacionamentos e laboratórios, os quais são ambientes propícios à transmissão de tecnologia e inovação, com o intuito de ampliar o conhecimento científico e levar progresso às mais distantes regiões de Alagoas. Entre as 15 unidades de ensino, duas delas, Maceió e Satuba, há mais de 100 anos são responsáveis pela formação de várias gerações de profissionais nas mais diversas áreas dos setores industrial e agropecuário de Alagoas. Criado com o nome de Escola de Aprendizes e Artífices em 23 de setembro de 1909, por meio de decreto assinado pelo então presidente da República, Nilo Peçanha, o Campus Maceió, hoje com 106 anos, pioneiro na educação profissional no estado, foi implantado em meio a 12 unidades de ensino profissionalizantes criadas em todo o país para os alunos de baixa renda entre 10 a 13 anos. Da atividade artesanal e agrícola no início do século XX aos dias de hoje, seus esforços e investimentos foram sempre pautados em tecnologia e inovação, por meio de um ensino de qualidade. Já o Campus Satuba foi implantado em Alagoas pelo presidente da República, Marechal Hermes Rodrigues da Fonseca, e o primeiro nome dado foi Aprendizado Agrícola de Satuba. Hoje, com 103 anos, é a maior referência do estado no ensino da atividade agropecuária. Mais duas unidades de ensino surgiram na década de 1990. Em 2 de agosto de 1993, foi inaugurado o campus Palmeira dos Índios, com o nome de UNED, Unidade Descentralizada da Escola Técnica Federal de Alagoas. E em agosto de 1995 surge o campus de Marechal Deodoro, também como unidade descentralizada. Em 2010, o IFAO ampliou o processo de interiorização aos municípios de Piranhas, Penedo, Arapiraca, Maragogi, Murici, São Miguel dos Campos e Santana do Ipanema. Os campi de Coruripe, Rio Largo, Batalha e Viçosa surgiram em 2014. Credenciado pelo ensino de qualidade que oferece à população alagoana, o IFAO dispõe das modalidades de cursos técnicos, cursos superiores presenciais e à distância, cursos tecnológicos, de licenciatura, bacharelado e pós-graduação. São 23 cursos técnicos oferecidos pelo IFAO. Meio Ambiente, Segurança no Trabalho, Administração, Infraestrutura Escolar, Secretaria Escolar, Alimentação Escolar, Eletrotécnica, Eletrônica, Mecânica, Soldagem, Estradas, Edificações, Açúcar e Álcool, Agroecologia, Agropecuária, Artesanato, Hospedagem, Guia de Turismo Regional, Informática, Agroindústria, Eletroeletrônica, Informática para a Internet, Cozinha e Química. Os cursos superiores são de licenciaturas em Matemática, Letras Português, Ciências Biológicas e Química. Os tecnológicos, de Design de Interiores, Laticínios, Alimentos, Gestão Ambiental, Gestão de Turismo, Hotelaria, Construção de Edifícios e Sistemas Elétricos.
os de bacharelados, de sistema de informação, engenharia civil, engenharia agronômica e administração pública. Este último pelo sistema de educação à distância. Por este sistema são oferecidos ainda cursos nos municípios de Maceió, Arapiraca, Santana do Ipanema, Palmeira dos Índios, Maragogi, São José da Laje, Paripueira, Penedo, Satuba, Coruripe, Major Isidoro e Cajueiro. Também na modalidade EAD, o IFAL tornou-se referência na formação na área hoteleira e expandiu suas atividades por este meio de ensino aos municípios baianos de Mata de São João, Vitória da Conquista e Ilhéus. Além desses, como forma de promover a inclusão social, o Instituto Federal de Alagoas oferta ainda os cursos de formação inicial e continuada que visam resgatar a cidadania e autoestima de centenas de alagoanos por meio do Pronatec, Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, e o Programa Mulheres Mil vinculado ao Pronatec, que com sua execução já excluiu da vulnerabilidade social milhares de pessoas do sexo feminino que sequer sonhavam com perspectivas de melhoria de qualidade de vida. Ao todo, são cerca de 20 mil alunos, sendo quase 15 mil matriculados e aproximadamente 5 mil beneficiados pelos cursos técnicos de curta duração. Nos últimos 4 anos, com a nova configuração, o IFAL implantou programas de iniciação científica pioneiros na Rede Federal de Educação que proporcionam aos estudantes bolsas para produção e publicação de trabalhos por intermédio de convênios com renomadas universidades do exterior. Também como parte integrante da política de extensão, o IFAL mantém seus programas próprios, a exemplo do Minha Comunidade, com cursos técnicos rápidos para a população carente. O Por Encanto, que promove a iniciação musical de alunos e comunidade que esbanjam talento fora e nos eventos da instituição. O Artifal, que insere grupos de estudantes e servidores no meio cultural e artístico, revelando seus dons para o país. O Proifal, cursos preparatórios para interessados a ingressarem nos cursos da instituição. O compromisso com a ética, gestão democrática, transparência e busca por um serviço de excelência, metas estabelecidas em sua missão, visão e valores, aproximou o IFAL cada vez mais da sociedade, conquistando nos últimos anos conceito e credibilidade junto aos alagoanos. Com destaque para os trabalhos nas áreas de robótica, construção civil, inovação tecnológica e agropecuária, os alunos do IFAL ganharam projeção internacional por meio de estágios, pesquisas, competições científicas e exposições em feiras nos países da América do Norte, Ásia e Europa. A inserção de alunos no mercado de trabalho tonifica a relação do IFAL com empresas que atuam nas áreas de cursos ofertados. São mais de 300 empresas conveniadas, quase 700 estudantes que aplicam o que aprenderam em sala de aula em seus estágios e empregos, pois grande parte deles é absorvida pelas mesmas como novos funcionários. A satisfação e qualidade do IFAL podem ser mensuradas pelas últimas pontuações no Enem, Exame Nacional do Ensino Médio, onde aparece como a melhor escola pública do Estado e uma das melhores da Rede Federal de Ensino, segundo o ENAD, Exame Nacional de Avaliação e Desenvolvimento. Tudo isso graças à dedicação e competência de um corpo funcional composto por servidores, em sua maioria com qualificação de mestres e doutores, e que transmitem aos discentes experiências acadêmicas a todos os níveis de ensino ofertados pela instituição. Também é fundamental destacar o empenho, competência e dedicação dos servidores técnicos administrativos das mais diversas áreas de atuação, que são responsáveis pela qualidade de gerenciamento administrativo da reitoria e dos campi do IFAL. Este é o IFAL, Instituto Federal de Alagoas, uma instituição de ensino público gratuito e de qualidade que, por intermédio do ensino, da pesquisa, da tecnologia, da inovação, da extensão e promoção do bem-estar social, contribui para o desenvolvimento do Estado de Alagoas.